Para o pessoal da internet no YouTube, estou aqui com o professor Miguel Reale Júnior, que está lançando aqui o livro Direito Penal, segundo volume, Jurisprudência e Debate. Professor, parabéns pelo lançamento, a gente está aqui agora diretamente, vendeu todos os livros e eu queria que tu comentasse um pouquinho dessa obra coletiva. Na verdade é o segundo volume dessa coleção Jurisprudência em Debate. O primeiro volume foi acerca dos crimes contra a pessoa, agora o segundo volume os crimes contra o patrimônio, os crimes contra o direito de autor, os crimes contra o sentimento religioso e também contra a organização do trabalho. Na verdade, é uma coleção de quatro volumes que se cinge ao seguinte. A jurisprudência, na verdade, mesmo no campo penal, é extremamente criadora. E ao criar, acaba estabelecendo contradições. Então há acórdãos que dizem A e acórdãos que dizem não A. E o nosso trabalho foi colecionar essas contradições, essas manifestações contraditórias, estampá-las e decidir qual orientação jurisprudencial está certo ou está errado. O que afeta diretamente o cidadão, porque há determinados fatos que são considerados delituosos por um tribunal e não são considerados criminosos por outro tribunal. Ou até mesmo existem contradições dentro do mesmo tribunal. Uma Câmara entende de uma forma, outra Câmara entende de forma absolutamente diversa. Por exemplo, um crime de ameaça. Não existe crime de ameaça quando o agente está embriagado. Existem acordos que dizem, não existe, não há o crime. Outros dizem, pelo contrário, o fato, a ameaça se torna ainda mais grave quando a gente está embriagado. Então é decidir qual a orientação que está certa. Obrigada, professor, parabéns. Obrigado. E quem está na internet, acesse lá no site, nas melhores livrarias, Direito Penal, segundo volume, Jurisprudência e Debate. É isso aí. Abraço.